10-4, central, verificar endereço. 10 em casa, repetindo, 10 em casa. Temos tiros disparados no telhado. Tiroteio em andamento no Exir Plaza, repetindo. Tiroteio em andamento. Estavam todos mortos. O último tiro foi um ponto de exclamação em tudo o que havia acontecido até agora. Tirei meu dedo do gatilho. Estava tudo acabado. Para que isso possa fazer algum sentido, preciso voltar 3 anos atrás, para a noite em que a dor começou. Na época, eu ainda estava na polícia. Polícia de Nova York, Distrito Central, norte de Manhattan, a cozinha do inferno. Então, quando virá trabalhar para mim, detetive Payne? Você me faria trabalhar disfarçado em um buraco qualquer. Desculpe, Alex, mas Michelle e a neném vêm primeiro. Veja, meu último cigarro. Faz mal para beber. Sempre o velho Max, um típico escoteiro. Até mais, Alex. A balada de quinta-noite ainda está de pé, certo? É claro. Pode contar comigo. A vida era boa. O sol se pondo em um belo dia de verão. O cheiro de gramados recém-cortados. Sons de crianças brincando. Uma casa à beira do rio, do lado de Nova Jersey. Uma bela esposa e uma garotinha. O sonho americano virou realidade. Michelle, cheguei. Mas os sonhos têm o péssimo hábito de se tornarem pesadelos quando menos se imagina. O sol se pôs com a arrogância de sempre. O crepúsculo deslizou pelo céu, carregado de previsões. Michelle, querida, tem alguém em casa? Não gostei do jeito que o espetáculo começou. Haviam me dado a melhor poltrona da casa no meio da primeira fila. Mas, o que é isso? Ouça, alguém invadiu minha casa. Ligue agora mesmo para a polícia. É da residência dos Payne? Sim, alguém invadiu minha casa. Ainda estão aqui. Você precisa... Temo não poder ajudar. Quem está falando? Alô? Não. A carne dos anjos condenados. Não, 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 Deus, não, Michelle, ah, querida.
Isso foi há 3 anos. Tudo foi destruído num piscar de olhos. Os viciados estavam dopados com uma droga sintética, até então desconhecida. Valquíria. Vê. Depois do funeral, eu disse ao Alex que estava pedindo transferência para o DEA. Levamos 3 longos anos para conseguir uma brecha no caso Valquíria. Finalmente, há 3 meses, um informante nos deu a dica de que Jack Lupino, um chefe mafioso da família Puntinello, estava traficando a droga. Então, eu comecei a trabalhar disfarçado, infiltrado na pior família mafiosa de Nova York. Entrei vindo do frio e do escuro. Do lado de fora, a cidade era um monstro cruel. O caminho foi aberto por mim lentamente, desde a menor arraia até os grandes peixes, tentando chegar à origem da droga. Alex e Bebê eram meus únicos contatos no DEA, os únicos nesta cidade decrépita que sabiam onde eu estava. Bebê falando, algo urgente aconteceu com Jack Lupino. Você precisa se encontrar com Alex imediatamente na estação da Lua Rosa. Eu não via Alex desde que tinha começado a trabalhar disfarçado. Lá fora, a temperatura estava caindo depressa. Estava mais frio que o coração do diabo, chovendo pedras de gelo, como se o céu estivesse prestes a cair. Todos procuravam abrigo, como se não fosse haver amanhã. E as coisas não melhoraram nada quando entrei no metrô. Uma sensação estranha me atingiu como um tiro a queima-roupa direto no peito. Tinha algo de errado nisso tudo. Minha bereta se mexeu nervosamente sob meu casaco. Mas as portas do trem já haviam fechado atrás de mim. Próxima parada, estação da Rua Roscoe e Alex. A estação estava mergulhada em melancolia. Alex era um fantasma e não podia ser visto em parte alguma. Eu precisava procurar por ele.